Boa tarde a todos. Peço imensas desculpas pela nossa demora. A conexão deu trabalho hoje para todos nós, né? É difícil fazer essa conexão com Gaza também. Então, a gente vai começar a nossa live na minha homepage, que vai ser compartilhada também por outras páginas. E eu gostaria que vocês ajudassem a compartilhar o máximo possível, né? A live de hoje é Brasil e Palestina, o papel da mulher na resistência. Eu agradeço ao presidente do Ibraspal, o Ahmed Sherrada. Queria agradecer as nossas convidadas de hoje, a doutora deputada Huda Naim e a deputada Érica Kukai, por ter aceitado o nosso convite para este debate. Abdel, você quer fazer? دكتورة هدى السلام عليكم. أول شيء هي بدها تشكر، أول شيء بتتأسف على اللي صار يعني هسه مع التواصل، بس الحمد لله هسه حصلنا، وتشكر جميع اللي موجودين هنا. أول شيء بدنا نشكر النائبات دكتورة هدى نعيم وإريكا كوكاي، ونقدر هنا نكون بهالمكان. Então, peraí. Que aqui agora travou tudo, gente. Então, para começar, eu tinha separado algumas questões e já facilitei um pouco, passei para o Abdel Ali para fazer a tradução. A primeira, que é tanto para a deputada Huda quanto para a deputada Érica, que eu gostaria de fazer, a primeira pergunta que eu gostaria de fazer, qual é o papel da mulher na resistência? Qual é a porcentagem de mulher na política palestina, né, para iniciar? Abdel, você pode começar? تمام. دكتورة هدى، السؤال الأول التي بدها تعمله السيدة فرانسي هوزي، ما هو دور المرأة في المقاومة الفلسطينية، وما هو أعداد النساء في السياسة في فلسطين؟ Precisa ligar o som. الصوت. أعتذر. السلام عليكم. يعني يسعدني أن أكون في هذا اللقاء المميز وفي هذه الدولة المميزة. يعني هذه الدولة أكبر دولة في أمريكا اللاتينية التي سجلت مواقف كثيرة داعمة للشعب الفلسطيني، وأتمنى أن تعود لهذا الدور الداعم لقضيتنا كما كان عهدها السابق إن شاء الله رب العالمين. أولا يعني التحدث عن دور المرأة الفلسطينية في المقاومة له يعني أصول. عندما نتحدث عن الاحتلال الإسرائيلي لأرضنا منذ 70 عاما، يعني أن هناك 70 عاما من المعاناة، 70 عاما من الألم، 70 عاما من المشاركة في المقاومة. ودعونا الآن نتحدث عن يعني ما هو الفعل المقاوم، يعني ما هو العمل الذي ممكن أن نقوم به فيكون مقاومة. لذا مشاركة المرأة الفلسطينية في المقاومة أخذت أوجه كثيرة وعديدة، ولم تقتصر فقط على الفعل المقاوم المباشر باستخدام السلاح وإن كان أبدعت أيضا في هذا المجال. من المهم هنا أن نستذكر أنه نضال المرأة الفلسطينية، وعيها وبأهمية دورها، خطورة دورها، بدأ أصلا قبل الاحتلال الإسرائيلي، عهد فترة الإنتداب البريطاني أيضا. يعني إذا نرى يعني فقط لمحة تاريخية عن بداية أو أوائل نضال المرأة الفلسطينية، يعني تخيلوا أن أول مسيرة خرجت ضد إقامة مستوطنة في فلسطين، من خرج فيها كان النساء في هذه المسيرة.
وأيضا وهذا كان يعني وترتب عليها أيضا بعد ذلك مشاركتها أيضا في ثورة 36، وسقط هناك الكثير من الشهيدات في ثورة البراق اللي هي في 36. وبعدها شكلت المرأة الفلسطينية، هذا كله قبل الاحتلال الإسرائيلي لأرضنا، شكلت المرأة الفلسطينية أيضا المؤسسات التي احتضنت المرأة ومكنتها من العمل المنظم، سواء في المقاومة المسلحة أو حتى المقاومة السياسية وغيرها. يعني عندما نتحدث إنه يعقد مؤتمر نسائي لنساء فلسطين في مدينة القدس عام 1929، هذا فإنعكس أن المرأة الفلسطينية واعية حاضرة، تفهم جيدا دورها، وتجاوزت منذ 1929 الأدوار التقليدية البسيطة للمرأة إلى الدور الحقيقي والفاعل في معركتها مع مغتصبي أرضها. شكلت في ذاك الوقت ما قبل الاحتلال. تفضل. نترجم. تفضل. Para começar, a mulher palestina, o papel dela na resistência está acontecendo já há mais 70 anos, né, com a ocupação israelense. Porém, antes da ocupação israelense, a mulher palestina ela já vem compartilhando esse papel na resistência na época que a Palestina ainda era uma colônia britânica, tá? Por exemplo, em 1936, a Revolução do Burak, que se chama, foi feita por mulheres palestinas. E, inclusive, aconteceu muitas mártires de mulheres, muitas mártires houve naquele dia, tá? Por exemplo, em 1920, as mulheres palestinas elas já criaram uma conferência só de mulheres palestinas para essa questão da colônia britânica. Também, nessa época mesmo, na época de 1900, né, nessa época da colônia britânica, muitas mulheres juntaram até partidos políticos palestinos femininos. أكمل؟ أكمل. نعم إن شاء الله. هذا كله كما قلت قبل الاحتلال، أن يحتل الاحتلال الإسرائيلي لأرضنا في 48، وبعدها وكان نضالها كما قلت في مسيرات، في ثورات، في غيره. عندما احتلت إسرائيل أرضنا، وبالذات في 48، كيف بدأ هذا الاحتلال؟ بدأ بتدمير 531 قرية وبلدة فلسطينية، أبدوها، عملوا فيها المجازر، وأخطرها كانت مجزرة دير ياسين، بقروا بطون النساء، الحوامل، قتلوا الناس. في هذه اللحظة وضعت المرأة الفلسطينية أمام تحديات كبيرة جدا، تحديات اقتصادية، تحديات اجتماعية، تحديات جعلتها في منتصف الفعل المقاوم لهذا الاحتلال، بدءا من المقاومة المسلحة، وليس انتهاء بالمقاومة الوعي ومقاومة الثقافة والمقاومة الاقتصادية والمقاومة السياسية، كل هذه المجالات. فجنبا إلى جنب شاركت المرأة الفلسطينية في المقاومة المسلحة، كما قلت احتلال أرضنا، احتلال أرض فلسطين. ولا يمكن أن ننسى هنا دلال المغربي التي استشهدت في 78، ولا ننسى أيضا السيدة المناضلة شادية أبو غزالة والتي استشهدت في 68، وأيضا نماذج كثيرة في وقتنا الحالي، ريم رياشي، هبة دراغمة، آيات الأخرس، هنادي جردات. كل هؤلاء المناضلات قدمنا أرواحنا في المقاومة المسلحة المباشرة، حملنا السلاح، بل قدنا عمليات استشهادية كما الشهيدة دلال المغربي، وكما أيضا الفدائيات التي قدنا عمليات استشهادية داخل أراضي الفلسطينية المحتلة. Aconteceu, ela está dizendo,
a luta da mulher palestina, ela antes da ocupação israelense em 1948. A partir da ocupação israelense em 1948, essa ocupação ela destruiu 531 aldeias palestinas. E nesse momento também aconteceu o grande genocídio de Deir Yassin, onde muitas mulheres palestinas foram brutalmente assassinadas, inclusive grávidas que tiveram suas barrigas arrancadas. Nesse momento, a mulher palestina, ela se viu num contexto onde ela estava sendo oprimida já pela ocupação, na forma econômica, na forma social, na forma de todas as maneiras possíveis. Nesse contexto, a mulher palestina, ela viu que precisava lutar não só com armamentos, né, mas também com economicamente, pela mídia, na política, né, nos estudos, porque a partir daí começou, vamos dizer, não apenas uma opressão social, mas sim uma opressão também psicológica, né? Por exemplo, nós temos também exemplos de mulheres palestinas que foram mártires, como Dalal Mughrib, em 1978, onde aconteceu a questão do seu martírio. Também temos Rima Ayat, em 2004, também ela foi uma mártir, como várias outras mulheres que fizeram revoluções, conferências, e também deram o seu sangue e as suas almas pela causa palestina. كما شكلت النساء أيضا خط الدفاع والإسناد للمجاهدين، تدعمهم بالمال، تبيع حليها لتشتري لزوجها السلاح، كانت تشرف على نقل السلاح ونقل المجاهدين، إخفاء المطاردين في بيتها. بعض النساء أخفت، يعني مثال المجاهدة إن شاء الله الشهيدة أم نضال فرحات 20 عام وهي تعمل في بيتها ملجأ للمقاومة، وانطلق من بيتها أول صاروخ باتجاه الاحتلال، وانطلق من بيتها أول قذيفة باتجاه الاحتلال. هؤلاء النساء رغم كل ما يشكل هذا من خطر على حياتها، حياة أبنائها، زوجها، بيتها، إلا أنها شكلت خط إسناد مهم للمقاومين بأعمال مقاومة تدعم المقاومين، يعني وتسندهم ليستمر العمل الجهادي والمقاوم إلى أبعد مدى. Além de, por exemplo, a mulher palestina na faixa de Gaza, né, e em toda a Palestina, ela sempre foi um alicerce para os seus maridos e para os seus filhos, tá? Por exemplo, muitas mulheres chegaram a vender seu ouro justamente para ajudar os seus maridos contra essa ocupação. Tá? Como, por exemplo, ela deu um exemplo de uma mulher na faixa de Gaza que na sua casa sempre começaram a ser feitos os primeiros mísseis durante 20 anos. Ou seja, a mulher palestina ela vem participando dessa questão há muito tempo, né? Desde a colônia britânica até hoje, como na política, no martírio e também ajudando a sua família com tudo o que ela pode. في الموازي للعمل المقاومي المسلح، سواء المرأة شاركت فيه بشكل مباشر أو بدعم، أيضا كان يوازي هذا العمل أيضا مقاومة شعبية، مسيرات وهبات وانتفاضات وتلاحق جنود الاحتلال بالحجارة. شاركت المرأة أيضا مباشرة بهذه الهبات، وهذه المشاركة فاعلة، وأيضا شاركت في اللجان العليا التي أشرفت على هذه الهبات. وآخرها هي مسلك في قطاع غزة في 2019، وشكلت يعني نموذجا للعمل الشعبي الذي انخرط فيه كل فئات الشعب الفلسطيني وكل فصائل العمل الوطني الفلسطيني، نساء، رجال، صغار، كبار، معاقين وأصحاء، وكل فصائل أيضا كما قلت العمل الوطني انخرطت في مسيرات العودة. وكان للنساء حضور مميز في مسيرات العودة، كان منهم الشهيدات استشهد في ذاك العام 5 شهيدات، سقط هناك الجريحات
من الصحفيات ومن الممرضات. استشهدت رزان النجار وهي تقدم الإسعاف على الخطوط الأولى، على الحدود، على السياج الفاصل بيننا وبين حدودنا المحتلة، أراضينا المحتلة. كان النساء هناك تذهب بطعامها وأكلها وشرابها، تذهب الفرق الدبكة الشعبية، وتذهب الأطفال ببلالينهم بألعابهم ليقولوا للاحتلال أننا لم ننسى أرضنا التي على مرمى حجر مننا. وكما قلت شاركت المرأة فعليا، أسندت، داوت الجرحى، غطت بشكل إعلامي مميز، وسقط منها الشهيدات والجريحات أيضا هناك. A mulher palestina na resistência, ela não apenas incentivou a sua família, ela também ela participou de várias revoluções, da intifada. A mulher esteve à frente dessas questões, não apenas, vamos dizer, incentivando a sua família, mas ela esteve à frente. Muitas mulheres, inclusive, foram mártires. Por exemplo, na Marcha do Retorno do ano passado, muitas mulheres, algumas jornalistas chegaram a ser mártires, ou seja, morreram por essa causa, enfermeiras que estavam dando suas vidas, né? E não é só a questão não foi só apenas do partido, um partido político como o Hamas, que vamos dizer que as mulheres participaram, foram todos os partidos, e de todas as mulheres de todos os partidos participaram, e com opiniões completamente diferentes, se uniram justamente contra essa ocupação. Eu queria fazer para a doutora Ruda uma pergunta do enfrentamento da mulher palestina em relação ao machismo, né? Como é ser mulher e estar na política. Porque no Brasil, né, a deputada Érica pode até falar um pouco disso, na nossa última eleição o número foi bem mais reduzido, e eu gostaria de saber como é isso na Palestina. هي هسه بتعمل سؤال دكتورة هدى، مثلا ما هي مثلا شو النساء في سياسة فلسطين تعاني من قبل الرجال؟ يعني هو فقط السؤال الأول كونه يتحدث عن المقاومة، ولأن المقاومة ليست فقط بالسلاح ولا بالمقعد بالبرلمان، المقاومة بالثقافة، بالوعي، بالطبخة، بالزي الشعبي، بالأغنية، بالدبكة الشعبية. يعني أبدعت المرأة في ممارسة كل ألوان المقاومة هذا النوع. أما فيما يتعلق بالعمل السياسي، كما قلت بدأ عمل المرأة السياسي مبكرا. عندما نقول أن أول مظاهرة خرجت ضد أول مستوطنة تقام على أرض فلسطين كانت في سنة 1893، وهذه المظاهرة كانت من النساء. يعني أول مظاهرة ضد المستوطنة، ومن أشرف هذه المظاهرة كان النساء وشارك فيها النساء. عندما نقول أنه شاركت النساء وعقدوا أول مؤتمر نسائي فلسطيني في مدينة القدس عام 1929، إذن هذا يعكس أن المرأة الفلسطينية تعي جيدا دورها السياسي. الآن السياسي لم يبقى على ذات المستوى. مرت ظروف اضطرت المرأة الفلسطينية فيها لتتجه لاتجاهات أخرى من النضال، بالذات في فترة الاحتلال، عندما اقتصر العمل السياسي على الأحزاب يعني الفلسطينية أو الفصائل العمل الوطني الفلسطيني، وكانت جميعها تعمل بالسر، فكان وجود المرأة فيها داخل هذه الفصائل وهذه الأحزاب قليل للنمط السري الذي تعمل به هذه الأحزاب. في فترة من 67 حتى 87 تقريبا، في هذه 20 عام كانت مشاركة المرأة مشاركة أكثر يعني في العمل السياسي، ليست في المقدمة، ليست في يعني أوجها، بل تراجعت لحساب أدوار أخرى كانت تقوم بها المرأة، كما قلت في المقاومة عبر التربية وصناعة وعي الجيل من خلال دورها كأم وكمعلمة وكمربية، في خلال دعم المقاومة ودعم المسلحين ودعم لم يكن هناك عمل سياسي فلسطيني مميز تنخرط فيه النساء. بعد 87
بعد الانتفاضة 87 وثم قدوم السلطة عادت المرأة لتتبوأ مواقع أفضل في العمل السياسي عندما يعني بعد أوسلو يعني بدأت المرأة تدخل في العليا للأحزاب ومؤسسات إدارة الأحزاب حسب اسمها، إذا كان مكتب سياسي أو لجنة عليا أو لجنة تنفيذية وما شابه. وهذا جاء كما قلت نتيجة ضغط النساء للمشاركة في العمل السياسي. لم يكن يعني الأمر سهلا وميسرا أمام النساء بالمشاركة، والأبواب لم تكن يعني مشرعة بالكامل، بل جاهدت النساء وناضلت وطالبت ليكون لها مواقع داخل الأعمال الأحزاب السياسية، وناضلت أيضا لتكون في البرلمان وتعلي نسبة وجودها في البرلمان. ففي برلمان 2006 ارتفع عدد النساء يعني كان 5 البرلمان الذي يسبقه، أصبح 17 نائبة في البرلمان في عام 2006. أترك فرصة للترجمة. Nosso tradutor desapareceu da conexão. Eu queria só dar uma explicação para vocês. As nossas lives de sábado, elas são transmitidas pela página do Ibraspal. Hoje, por uma razão que a gente não conseguiu saber, a gente não conseguiu essa conexão, e eu estou fazendo na minha página, e pediria a todos vocês que compartilhassem na página de vocês. Certamente é conhecido a resistência, né, de muitos órgãos por aí sobre a causa palestina. Então, é extremamente importante que vocês nos ajudem a compartilhar esse tema tão importante que é a resistência, e a resistência da parte das mulheres. Eu pediria agora à deputada Érica Cocai que falasse um pouco dessa experiência, né, de estar também como mulher nessa resistência, né, do trabalho político, né, e pediria à doutora Ruda que desligue o som para a gente poder ouvir a deputada Érica Cocai. Muito obrigada. دكتورة هدى بيحكوا عشان الصوت بس ولا بتقدري؟ الصوت سيء. اللي بتقدري يعني تطفي الصوت عشان هي تحكي النائبة البرازيلية. Estou, de certa forma, também ansiosa para a tradução do que falou a Ruda nessa última fala dela, para o que foi falado, né? Mas, enfim, nós estamos iniciando e vivenciamos no Brasil um processo que eu diria, uma ausência de luto do colonialismo, né? O colonialismo ele é sempre sexista, assim como também todas as formas de opressão de transformar o outro em uma propriedade, é sexista. Então, nesse sentido, no colonialismo, os donos da terra também se sentiam donos das pessoas, dono das mulheres, dono das crianças, dono dos trabalhadores e trabalhadoras. Processos muito traumáticos da história brasileira, que são processos traumáticos que têm um fio condutor, que é uma desumanização literal e simbólica. E nesse processo de construção de uma democracia, a participação das mulheres, ela sempre com uma participação muito ativa, muito altiva. Na Palestina, sem nenhuma dúvida, como aqui foi dito, em 1903 já havia organizações de mulheres na Palestina lutando contra o domínio britânico, lutando contra o colonialismo. Nesse feminismo, que é o feminismo anticolonialista também, como os feminismos, eles têm que ter, e têm um compromisso muito intenso com todas as formas de opressão e de coisificação dos seres humanos. Então, portanto, nós temos no Brasil uma lógica que é uma lógica sexista, uma lógica machista, que ela vai ser, de certa forma, a semente de um processo de subrepresentação política. Nós temos hoje na Câmara Federal por volta de 15% de mulheres. Nós, na legislatura passada, na Câmara Federal, tínhamos menos do que isso. Os 15% atribuem à construção do fundo eleitoral,
da cota para as mulheres, do fundo eleitoral, dos tempos de televisão durante as campanhas, que possibilitou que chegássemos a 15%. Mas nós somos a maioria da população brasileira. E é óbvio que quando você está em espaço de poder, você vira semente também de um outro processo, né? De um processo de construção de uma libertação. Ou seja, se a subrepresentação feminina ela é fruto e é semente também, mas ela é fruto e é semente de uma lógica sexista. Ela é consequência de uma lógica sexista, de que as mulheres trabalham mais do que os homens, de que é uma construção de gênero, de que cabe às mulheres papéis determinados nesta construção de gênero, mas, ao mesmo tempo, esta subrepresentação feminina no parlamento, nos espaços de poder, elas também elas acabam por contribuir com a perenização desta discriminação, eu diria, dessa tentativa de subalternizar a atuação das mulheres nos espaços públicos. Portanto, eu diria, como tudo na vida, que é dialético, o fruto vira semente, e aí nós vamos ver esta subrepresentação feminina no parlamento brasileiro. Mas eu queria apenas aproveitar para saudar a fala da Ruda, porque ela vai dizer há uma resistência feminina. Como as resistências femininas, elas são muito invisibilizadas, né? Mas há uma resistência feminina, de várias formas na Palestina. A maternidade, a existência, ela é uma resistência. As mulheres estão defendendo os territórios, as terras que arrancaram do próprio povo palestino. Um povo que é uma nação, e tem sentimento de nação, tem um sentimento de nação, mas uma nação que luta para que tenha o seu próprio espaço. Então, eu queria saudar muito a fala desta luta e dessa resistência que se dá através da poesia. Dizia Moshe Dayan, que foi ministro da Defesa de Israel, acho que em 67, no período onde foram anexadas terras palestinas, e ele dizia, cada poesia dessas, ela desperta tantos lutadores, tantos guerreiros na luta do povo palestino. Então, portanto, de várias formas as mulheres atuaram e continuam atuando na linha de frente, nas trincheiras, na manutenção a própria maternidade passou a ser um ato de resistência. Não é à toa que durante as investidas, as tentativas de opressão, de calar o povo palestino, havia muita tentativa de impedir ou de assassinar as grávidas, porque significava a perenização da luta. Então, portanto, a minha saudação muito especial à resistência das mulheres palestinas, que as mulheres sempre resistem, e sempre resistem. E há um processo sexista, que é machista, que é sempre muito alimentado pelo patrimonialismo. O colonialismo, ele alimenta o sexismo. A resistência ao colonialismo, ela também possibilita às mulheres a luta para que nós possamos ter uma sociedade com equidade de gênero, porque a gente não avança na construção de direitos se nós não avançarmos na igualdade de direitos entre homens e mulheres. Eu acho que não tem mais espaço nessa altura, nessa época, nessa etapa da história da humanidade, para que as feministas que queriam colocar a pauta feminista na Revolução Francesa e que foram mortas em função disso, para que isso aconteça. Ou seja, não se avança na construção de direitos sem se avançar na equidade de gênero, sem se considerar que a sociedade precisa ter igualdade de direitos. Isso é estruturante. Estruturante. Como o racismo é estruturante também no Brasil. As discriminações que nunca são solitárias, né? Vão puxando umas às outras, se alimentando e se aliando para criar uma profunda opressão. Um país que é o Brasil, que tem um racismo estruturador, cultural, estruturante, e tem um sexismo para construirmos uma nação realmente democrática. Democracia não existe sem os direitos, bem como também os direitos, eles tendem a serem ameaçados e a deixarem de existir
sem democracia. Fran, teu microfone, Fran, tá fechado. Desculpa, hoje está tudo confuso, né? Obrigada, deputada. Não estamos muito escutando, boa Fran. sua fala. Não está escutando? Sério? Não está escutando? Eu escuto. Não? Meu microfone está ligado. Então, eu agradeço muito a deputada Érica Cocai pela fala dela. Acho que nós vivemos esses cruzamentos todos, né, de patriarcado, colonialismo, violências de gênero, e na política também não é diferente, né? Temos que enfrentar isso cotidianamente, né? Na academia, na política, em todos os campos que a gente está enfrentando essas questões. A gente queria agora, Abdel, que você fizesse... Ai, Abdel sumiu. A gente precisa dele para fazer... Deixa eu explicar para vocês o que está acontecendo. A nossa live semanal passa sempre pela página do Ibraspal. Hoje, por alguma coisa que a gente não conseguiu definir, nem detectar, a gente não conseguiu fazer essa transmissão pela página. Estou fazendo pela minha e eu pedi a gentileza de vocês compartilharem. O que todo mundo quer saber agora, Abdel, é que você faça a tradução da fala da doutora Ruda. É possível? Vou falar com ela de novo. السلام عليكم دكتورة هدى. آسف والله الإنترنت مو ضل يفصل. كنا نرجع للسؤال الآخر اللي أنا عملته. مثلا ما هو تعاني المرأة الفلسطينية من قبل الرجال في السياسة؟ من قبل الرجال ولا من قبل الاحتلال؟ من قبل يعني هيك الاجتماع بشكل عام من رجال هيك قصدي. يعني بداية معاناة المرأة الفلسطينية الصوت كويس؟ منيح. تمام. يعني المعيقات التي تواجه المرأة الفلسطينية في العمل السياسي متعددة. أولها الاحتلال، لأنه الاحتلال بالمطاردة والملاحقة لكل ما هي تكون ناشطة في العمل السياسي أعاق عمل السياسي. ونموذج على ذلك اعتقال النائبة خالدة جرار الآن، وهي يعني من الجبهة الشعبية، ولأن لها موقفا حرا، موقفا قويا، مارست عملها البرلماني باقتدار وحملت هموم الشعب السياسية والحياتية. الآن إلى سنتين هي داخل السجن الإسرائيلي. إذن هناك ملاحقة لنساء السياسيات التي ينتمين لآمال وآلام شعبهم. وينتج عن الاحتلال أيضا الوضع الاقتصادي السيء الذي يؤثر على يضع المرأة أمام تحديات صعبة، وأولوياتها تصبح يعني أبعد عن العمل السياسي تجاه توفير حياة كريمة لأسرتها من خلال العمل الإضافي، من خلال البحث عن عمل. الفقر للأسرة الفلسطينية وأكثر من يعاني من الفقر هم النساء والملاحقة. الحصار الذي فرض على قطاع غزة. أنا برلمانية الآن من عام 2011 لم أغادر قطاع غزة. من عام 2013 لم أغادر قطاع غزة، ووجود هنا يعني هذا الحصار المفروض علينا في قطاع غزة وعلى النساء أيضا يعيق عملها السياسي. إلى جانب هناك عوامل ذاتية لها علاقة بالمجتمع أيضا إلى حد ما تعيق عمل السياسي، وإن كان يعني بشكل عام لأن المرأة الفلسطينية قديما موجودة في جنبا إلى جنب مع الرجال، هذه المعوقات أقل. وإن كان ثقافة المجتمع بشكل عام كون المرأة لا زالت هي المكلفة داخل بيتها بكل الأولويات تجعل عدد أقل من النساء قادرات على يعني التوفيق أو قادرات على المضي خارج البيت للعمل. وإن كان يعني أنا أعتقد أن 10 سنوات الأخيرة وجدنا إبداعاً ومشاركة واسعة جداً للمرأة في مساحات العمل العام والعمل السياسي،
على اعتبار أن لدينا المرأة موجودة في كل الأطر الطلابية وفي كل النقابات، نقابة الأطباء، نقابة المعلمين، نقابة المهندسين، كل النقابات المرأة موجودة فيها، وكل الأطر الطلابية المرأة موجودة فيها. خريجات الجامعات من النساء كنا أكثر عددا من الرجال، من الشباب يعني الذكور. موجودة أيضا في كل الأحزاب، موجودة في بعض الأحزاب في المكتب السياسي وبعض الأحزاب في مجالس الشورية لها. إذن يعني الوضع ليس مثاليا، ولكن أعتقد أن الأمر يتحسن بشكل تدريجي بشكل جيد، ونحن يعني نسجل نقاط جيدة لصالح النساء، والنساء التي تواوأن مواقع سياسية أثبتنا يعني جدارة وإمكانية جيدة. أيضا هذه ساعدت في تغيير إلى حد ما ثقافة المجتمع تجاه مشاركة المرأة. الآن نظرة المجتمع الحالية لمشاركة المرأة مختلفة تماما عن سابقة، هي ليست فقط متقبلة بل مرحب بها. يعني لا أعتقد أننا قريبا يعني نستغني عن الكوتا للفوز في برلمان أو الفوز في، لكن أعتقد أن إذا ظلت النساء بنفس مستوى الكفاح والمجاهدة وبإمكانها أن تصل. هي الآن موجودة في البرلمان، موجودة في البلديات، كل البلديات، ورئيسة مجالس بلدية ورئيسة مجالس بلدية. تمام. Vamos fazer um tempinho para poder fazer uma tradução. Tá bom. Primeiramente, ela quer dizer em relação às questões que a mulher palestina ela passa na Palestina. Primeiramente, pela ocupação israelense, né? Por que acontece a redução às vezes da mulher na política? Temos o exemplo da mulher Khalida, que ela estava no parlamento e ela liderava essa questão. Ela era um modelo, né? Ela é um modelo para as mulheres palestinas. Só que ela está presa por Israel há 2 anos. Por quê? Por ela, vamos dizer, ousar falar contra a ocupação ou contra Israel, tá? Mas na questão interna também as mulheres ainda às vezes são vistas, né? Como ela já disse que em relação à resistência, a mulher sempre ela participou na questão da resistência, na questão da intifada, mas ainda muitas vezes ela é vista como que ela tem que ter as suas obrigações domésticas, né, de ficar em casa, sobre essas questões, tá? Mas em relação aos estudos, as mulheres palestinas elas estão em todas as questões dos estudos, como a medicina, como a enfermagem, como as engenharias, né? Às vezes a engenharia também ela é um curso que às vezes ele tem muito mais homem do que mulher, mas na faixa de Gaza ele praticamente é igual. As mulheres que se formam na faculdade, na faixa de Gaza, elas, o número de mulheres é mais do que o número de homens, tá? E foi isso, essa questão que ela queria deixar assim claro. Obviamente que ela falou que se as mulheres continuarem com essa questão de terem, por exemplo, escritórios de política, participarem em todos os partidos, quem sabe já na questão parlamentar, ela já daqui a alguns anos elas já sejam mais do que os homens na questão do parlamento. Inshallah. إن شاء الله. أنا بس فقط لو سمحت عبد الرحمن، يعني أود أن أضيف مثلا في حركة حماس مثلا، وهذه يعني أنا على الأقل معلومات لأني أنتمي لهذه الحركة. لدينا في مجلس شورى الحركة وهو أعلى مؤسسة تنظيمية عدد من الأخوات هو ذات نسبة عدد الأخوات في التنظيم، يعني نحن موجودين بقوتنا بذات نسبتنا داخل أعلى مؤسسة تحكم أو أعلى مؤسسة تحكم حركة حماس في قطاع غزة. وكذلك في الفصائل الأخرى المرأة موجودة في مواقع صنع القرار، وإن كان ليس بالشكل الذي أنا وزميلاتي من النساء نريده ونتمنى يكون واقع أفضل، لكن أنا كما قلت الواقع يتحسن بشكل جيد يعني. Ela queria falar em relação a, já que ela é do partido do Hamas, né? Ela queria falar que existe a maior, vamos dizer, o maior
quem está trabalhando bastante na questão a maior partido ali na parte do Hamas são as mulheres, né? Na parte política, que existe uma grande porcentagem de mulheres que estão trabalhando pela causa palestina dentro do partido do Hamas, que seria o maior partido que está governando hoje a faixa de Gaza, tá? Uma coisa também que ela me disse, que em relação também à ocupação, que ela não sai da faixa de Gaza desde 2013, imagina. Por isso que, às vezes, a mulher palestina, ela está sendo oprimida, primeiramente, pela ocupação na questão da política. Queria fazer uma pergunta, até para fazer um certo descanso para a deputada, a Ruda. É muito comum no Ocidente considerarem as mulheres muçulmanas muito passivas, oprimidas, coitadinhas. Como é que ela vê essa imagem da mulher muçulmana, sendo ela uma mulher da resistência, né? Que fala o que ela poderia dizer para o Ocidente em relação à luta e o papel da mulher na resistência? دكتورة هدى، هي السؤال اللي بتطرحه. الغرب بشكل عام هو بيشوف النساء المسلمات زي مظلومات، وهيك هم بيلونوا النساء المسلمات بشكل عام. يعني أنا أعتقد أفهم إنه النساء الحمسويات أو الإسلاميات مقموعات أو يعني بالمناسبة أنا المتحدثة إليكم أنا أمين سر البرلمان، يعني أنا نائب الرئيس في البرلمان الفلسطيني في قطاع غزة، وانتخبت من قبل زملاتي النواب الذكور والإناث، وكان المنافسين إلي زملاء من حركة حماس هم أيضاً شخصيات وازنة وكبيرة، ولكن أنا اخترت بانتخابات داخل البرلمان في غزة وفزت على مجموع النواب المنافسين إلي، وكنت أنا أمين سر البرلمان أي نائب الرئيس. وأيضاً في كتلة حماس البرلمانية لمدة 6 سنوات بانتخابات فيها كل قيادة حركة حماس، اسماعيل هنية والزهار ومشير المصري وخليل الحية وفتحي حماد وكل هؤلاء وهم كلهم نواب. أيضا فزت بالتنافس متتالية بأمين سر كتلة حماس البرلمانية، وهي الكتلة البرلمانية لكتلة تغيير الإصلاح التي تمثل حركة حماس في البرلمان، أي أنا عضو قيادي داخل هيئة الكتلة. هذا نموذج لتعامل حماس مع النساء، أنا كنموذج لتعامل حماس مع النساء والمسلمات. على العكس أعتقد أنه إحنا كإسلاميات عندما ننتزع حقوقنا من الشريعة لا يستطيع الرجل أن يقول لا، لأنه هذه في النهاية الشريعة التي أحتكم لها أنا وهو، ولا نحتكم فقط لقوانين وضعها الرجال أصلا وقد يناقشون فيها قد يغيرونها وما شابه. أنا حقوقي أنتزعها انتزاعا بحكم أنني وإياه لمرجعية شرعية تلزمني وتلزمه بنفس القدر. أنا وإياه ملتزمون بنفس القدر بنفس المرجعية يعني في مناحي حياتنا جميعا. إن شاء الله. أنا أعتقد إنه في كثير من الحالات أترجم. Por exemplo, ela responde a essa pergunta que tu me fez, doutora Franciose, assim, ó. Ela mesma, ela quis se colocar como um exemplo. Ela participou das eleições de deputada, né, do Hamas, e quando ela participou, homens e mulheres votaram nela. A maioria inclusive, foi homens que incentivaram ela a ser a participar dos deputados, né? E, inclusive, ela venceu nessas eleições vários homens. Esse é o primeiro exemplo que ela quer colocar. O segundo exemplo, ela quis colocar na religião islâmica. Por exemplo, na religião islâmica, a mulher ela já vem com esses direitos há 1.400 anos. E ela quis dizer, ela está falando que nenhum homem, né, ou leis de homens podem tirar essa questão das mulheres muçulmanas. De uma forma geral, não só apenas na Palestina,
porque esse é o direito que a mulher tem na religião, e não com leis que os próprios homens criam para tirar os direitos das mulheres, por exemplo. Um homem não pode discutir com ela em relação a isso, entendeu? Perfeito, perfeito. Eu acho que a deputada Érica poderia comentar um pouco a respeito disso, né, da nossa luta. Eu não sei se ela queria continuar. E fazer o contraponto um pouco da fala da Ruda, complementar, né? Talvez seja interessante escutar a deputada Érica um pouquinho. E pede para a Ruda desligar o microfone um pouquinho. دكتورة هدى هلا هي النائبة تاعت البرازيل بدها تتحدث شوي. تمام، بس انت حاول تبعت لي على الواتس الترجمة. هسه بترجم لك اياها ان شاء الله. تمام. ولا هلا استني شوي، خليها على الواتس. ولا تقدري تطفي بس الميكروفone? Assim, na Intifada, por exemplo, os dados que nós temos de 1987, um terço das baixas foram de mulheres, na Palestina. Nós tivemos uma denúncia do Alto Comissariado de Direitos Humanos da ONU, em 2005, que apontavam que dezenas de mulheres, entre 2000 e 2004, palestinas, não tiveram direito de terem seus filhos em hospitais. E que você tem por volta de metade das mulheres que não conseguem fazer um pré-natal. Então, é uma opressão que ela vai se dar de várias formas, não é? Uma retirada de direitos de várias formas que atingem as mulheres e atinge o povo palestino. O povo palestino que resiste tanto ao retirar a sua própria terra, e que resiste desde o final do século XIX, e que resiste com a participação efetiva das mulheres. Nós temos dados que indicam que de 67 para cá, 1967 para cá, nós tivemos 10 mil mulheres, ou mais de 10 mil mulheres presas em função da sua própria luta. Mulheres presas em função da sua poesia, da sua capacidade de estar traduzindo em versos a necessidade de romper com esse nível de opressão. E tem uma percepção de que nenhuma violência que atinge a sociedade, ela se desprende da violência de gênero. A violência de gênero está em todas as formas de violência. Na ditadura militar, aqui no Brasil, que foi extremamente bruta com relação às pessoas que divergiam da concepção que estava em curso, as torturas tinham também uma violência de gênero, para que as mulheres pudessem sentir que havia uma necessidade de calar, de dominar os corpos e de calar as mulheres. Então, portanto, nós vamos ter essa violência de gênero perpassando todas as outras violências que atingem uma sociedade. E diz Simone de Beauvoir, com razão, que quando há uma crise, as mulheres sentem as crises de forma mais intensa do que os homens, porque tem um histórico patriarcal, patrimonialista, alimentado pela lógica patrimonialista, com muitas formas de dominação, algumas que são formas de dominações simbólicas. E penso que, em grande medida, se negar a resistência das mulheres palestinas é uma forma de desqualificar o próprio povo palestino. E se estabelecer um estigma e um estereótipo de profunda dominação e profundo silenciamento das mulheres palestinas, significa esconder, invisibilizar a sua resistência, que se dá de várias formas, inclusive a resistência que se dá nas trincheiras, como aqui já foi dito, mas, ao mesmo tempo, de desqualificar o próprio povo palestino. Então, portanto, há um processo de desumanização simbólica que está em curso pelos que dominaram e arrancaram a terra do próprio povo palestino e que anexaram as suas colônias, anexaram os territórios palestinos ao seu próprio território. Isso significa que toda a dominação, penso eu, ela é precedida de uma desumanização simbólica. E toda desumanização literal, ela também é precedida de uma desumanização simbólica. O feminicídio, que faz o Brasil o terceiro país
em número de mortes de mulheres, ele é um feminicídio de corpos que se expressam em estatísticas, mas ele sempre é precedido de uma desumanização simbólica. Então, desumanizar simbolicamente, dar elementos e argumentos para dominar um povo, ou para dominar um gênero, que é o que está posto neste país, e em grande parte se busca desqualificar o próprio povo palestino para poder justificar as atrocidades. Nós temos agora, nesse ano, nós tivemos em um mês centenas de crianças presas, né? Tem crianças presas, crianças palestinas presas, crianças que sofrem a violência de um Estado que nega a existência de um outro povo e que nega a existência a existência em todos os seus aspectos do próprio povo palestino. Então, penso que, assim, nós vivemos uma sociedade patriarcal, e o patriarcalismo, ele se expressa em vários locais do mundo. Nós vivemos uma dor em sermos mulheres, que não é dada, e a discriminação, penso eu, ela não é em função de que nascemos mulheres, mas ela é em função de uma construção de gênero que subalterniza as mulheres, que tira das mulheres o direito de sermos sujeitos da nossa própria vida, da nossa fala, do nosso querer, do nosso sentir, do nosso corpo. Os homens nascem com os corpos lhe pertencendo. As mulheres lutam todos os dias para que seus corpos sejam seus corpos. E dizia a professora Fran, antes de que a gente pudesse estar transmitindo essa live, de que Marielle morre e assassina uma mulher. Tentam calar uma mulher que subia as tribunas e que dizia: vocês não vão conseguir me calar. E não conseguiram calar, nem mesmo com os tiros, com o extermínio que se impôs a Marielle Franco, porque Marielle está em cada um de nós e vive de forma muito intensa e exige que nós continuemos perguntando quem mandou matá-la e que nós continuemos lutando por justiça para Marielle Franco. Então, mas foi uma mulher negra, uma mulher que sai da favela e que assume os espaços de poder que eles trancavam com as paredes de vidro, para que nós não pudéssemos perceber de que havia, ou a sociedade não pudesse perceber que há paredes e tetos de vidro, porque quando não se percebe as paredes e os tetos de vidro, não se combate o que não se percebe, e se pereniza, e ao mesmo tempo se culpabiliza as mulheres por não estarem nos espaços de poder, como a gente escuta na Câmara. As mulheres não querem participar da política, as mulheres não querem. Enfim, se impõe à mulher tanta opressão, uma jornada, uma dupla, uma tripla jornada, se impõe às mulheres, uma subalternização de gênero, e depois se responsabiliza as mulheres. É como se a culpa, eu acho, é um instrumento de dominação muito intenso e muito invisível, por isso ele tende a se perenizar, porque ele se naturaliza, a culpa que se impõe às mulheres e tentam se culpabilizá-la pela violência sexual que sofrem, se culpabilizá-la pelo fato de não estarem subrepresentadas no parlamento, e nós precisamos desconstruir todas as paredes e os tetos de vidro e tirar as mordaças que querem nos impor. Não vão nos silenciar. Então, penso que é preciso dizer da resistência das mulheres palestinas, da resistência das organizações que as mulheres construíram para que pudessem estar lutando contra o colonialismo, da sua participação de várias formas, para que nós possamos, a partir daí, considerar esta resistência, que é a resistência do próprio povo palestino, mas que tem os recortes estruturantes da participação da própria mulher. Então, é muito importante que nós estejamos discutindo isso hoje, até para que nós possamos dizer que há um povo, que há uma nação, porque há sentimento de nação, há sentimento de nação. Há uma nação que tem vários refugiados no seu próprio território. No seu próprio território são considerados refugiados, e que tem que sair do seu próprio território. Há várias crianças que estão presas por Israel, e que nós não podemos achar que isso é natural, porque não podemos permitir que haja
um estereótipo que se constrói com o objetivo de justificar a própria dominação. Ou se justifica a dominação desumanizando simbolicamente. Foi assim com a escravidão brasileira, foi assim nos campos de concentração, e tem sido assim. Se busca justificar as dominações e as opressões com um processo de desumanização simbólica que abre espaço para as desumanizações literais. Fantástica fala. Eu acho que todo mundo está conseguindo acompanhar, né? Não sei se o Abdel conseguiu fazer para a doutora Arruda a tradução da fala da deputada Érica. Sim? Sim? Está sem som. Você conseguiu fazer a tradução para a Arruda? Ah, beleza. Olha, só aproveitando aqui a nossa live de hoje, nós estamos falando sobre a resistência de mulheres palestinas e mulheres no Brasil, né? Essa força. A deputada Érica Cocai, do Partido dos Trabalhadores, está nos dando a honra dessa participação, de comentar tanto a fala da deputada Arruda Naim, do Hamas, né, e da luta de mulheres palestinas e de mulheres brasileiras. Acho extremamente importante essa pauta, e hoje eu me sinto muito honrada de poder compartilhar com as duas esse conhecimento tão importante, esse conhecimento fundamental para que novas gerações de mulheres, né, cada vez mais se candidatem e continuem nessa luta, que é uma luta de todas nós. Não existe revolução sem as mulheres, né? Nós somos a metade que produz a outra metade, né? Por incrível que pareça, é a metade mais oprimida, mais violentada de todas, né? Abdel, a gente queria, né, por conta, eu tinha marcado uma temporalidade para a nossa live, justamente por conta do horário em Gaza, e eu queria trazer para elas, né, essa fala final, né, esse aconselhamento, né, que seria importante para as mulheres, principalmente, que estão na resistência, para a questão da luta das mulheres, sejam elas palestinas ou mulheres brasileiras. Eu acho que, embora na Palestina a luta seja uma violência cotidiana, no Brasil, né, como a deputada Érica trouxe também, não é diferente, né? Eu acho que são proporções diferentes, porque nós vivemos o assassinato da Marielle Franco não é à toa, o impeachment de uma presidenta mulher não é à toa, então a gente vive violências cotidianas em relação à questão feminina e às mulheres do nosso país, né? Então, queria que elas pudessem, né, as duas deputadas, trazer um pouco dessa orientação às mulheres da resistência, essa juventude de mulheres, né, que estão nesse enfrentamento, né, porque é solitário, muitas vezes é solitário, você tem que silenciar outras pessoas, você tem que dizer para os homens que é a nossa vez e não a vez deles, e muitas vezes a gente tem que fazer esses enfrentamentos várias vezes por dia. Esta é a nossa realidade, né? Não é um enfrentamento simples, né? Eu queria aqui trazer um pouco da experiência das duas aqui, para ser um alento para todas essas mulheres que estão nos ouvindo agora. الصوت يا عبد. الصوت مش الصوت. Acho que o nosso tradutor se foi. Vamos ver se ele vai, vamos ver se ele volta. Está sem som. A gente não está conseguindo te ouvir. Não consegue? Então, Abdel, ele não vai me ouvir. Então, vou passar para a Érica. Érica, enquanto eu resolvo com ele aqui, pelo telefone, você poderia, né, seguir aí a minha reflexão para vocês. Eu penso que há uma série de dominações, algumas a gente consegue traduzir em estatísticas.
elas são visíveis, né? Ou seja, as mulheres ganham menos que os homens, as mulheres, embora tenham maior escolaridade, se são mulheres negras, ganham menos ainda. A violência doméstica, ela atinge as mulheres, que é uma violência destruidora, porque eu penso que na rua nós somos seres anônimos, em casa nós somos nós mesmos, e é para onde a gente quer voltar todos os dias. Tem milhões de mulheres no Brasil que têm medo de voltar para casa, serão arrancadas delas mesmas num processo muito semelhante à própria tortura, e num processo inesgotável de esvaziar a mulher enquanto pessoa, e de repente a mulher olha para dentro dela e não tem ninguém, e são violências que muitas vezes nem deixam marca na pele, mas deixam profunda marca na alma, até porque as violências que atingem as mulheres, elas caminham, elas tomam conta da própria sociedade, elas não ficam dentro de casa, elas não ficam em si mesmada. E por muito tempo, tantas violências atingiram as mulheres, e por terem sido naturalizadas, não eram percebidas enquanto violência. Há pouco tempo atrás, nós não identificávamos, grande parte das mulheres não identificavam várias violências tipificadas na Lei Maria da Penha, mas também a violência obstétrica, por exemplo, e a violência política, que é quando a gente adentra o espaço, é como se a gente não pudesse errar, isso é uma ditadura da perfeição. Se erra é porque está no lugar errado, se erra é porque é mulher, e não deveria estar naquele espaço. Mas tem também as diversas ditaduras da perfeição, que a mulher é como se dissesse, vai, ocupa teu espaço público, mas a tua casa, ela não pode estar suja, mas seu filho não pode adoecer, mas você não pode perdê-lo para as grades ou para as drogas, enfim, e você tem que estar sempre disponível. Então, portanto, são violências que se traduzem em ditaduras, que são ditaduras naturalizadas e que muitas vezes, quando a mulher não consegue exercer todos esses papéis que lhe são impostos, ela se sente culpada. E a culpa é o instrumento profundo de dominação, porque ela corrói a própria autoestima, porque ela cala e porque ela domina. Então, portanto, a culpa é um instrumento de dominação invisível, que naturaliza as diversas violências. É preciso identificar as violências. E, é óbvio, nós temos uma lógica patriarcal que ela permeia vários países e várias sociedades, várias organizações sociais, inclusive, ou formas de como a sociedade se organiza. Entretanto, é preciso considerar a resistência que as mulheres carregam. E essa live é para mostrar isso. Há uma resistência, há uma luta pelos direitos das mulheres que perpassa a luta contra o colonialismo que o povo palestino ele vivencia. Ele vivencia com as prisões de crianças, com a ausência de políticas, enfim, com tudo isso que se vive. Veja, a Ruda falava que ela há anos não sai da faixa de Gaza. É como se você não tivesse a liberdade, porque o outro ocupa o seu próprio território e tenta fazer do seu território um território de domínio e de opressão. E as mulheres resistem. Por isso, eu vou encerrar a minha fala agradecendo a participação, mas lendo um poema da Fadwa Tucan, não sei se a pronúncia é bem essa, mas ela diz: voltarei, devo voltar. Por maior que seja a minha tragédia, voltarei. E por maior que seja a história do meu vexame sem fim, voltarei. Vou terminar essa história pessoalmente. Uma poetisa palestina. E uma outra, que foi inclusive condenada porque ousou ser poeta e ousou fazer versos. A Darié Tatur, que diz: resista, meu povo, resista a eles em Jerusalém. Enfaixei minhas feridas e alentei meu sofrimento e carreguei minha alma em minha palma para uma Palestina árabe. Carreguei a minha alma em minha palma. Quantas de nós, mulheres, carregam a alma nas palmas? Quantas de nós, mulheres, porque nesse correr da vida, que segundo outro poeta Guimarães Rosa, brasileiro, às vezes embrulha tudo, a gente vê muita coisa que não queria ter visto. A gente vê muitas discriminações, muitas desigualdades, muita injustiça que vão se consolidando, que são emanadas, muitas vezes, dos espaços da presidência da República. Você vê o discurso que não tem inocência nenhuma,
porque é um discurso construído no ódio e é um discurso que ganha pernas, vira estatística. O discurso misógino, sexista, racista, LGBT-fóbico, ele vira estatística, ele vira hematoma, ele se transforma em permissões para que nós tenhamos o ódio enquanto método de relacionamento na nossa sociedade, e não a paz, e não a harmonia, e não o respeito para com o outro. Mas eu vi na minha trajetória como são guerreiras as mulheres, como são guerreiras as mulheres, e como a nossa felicidade é guerreira, como nós, quando entramos no parlamento, que é um espaço que eles não achavam que podiam ser ocupados por mulheres, e muitas vezes a gente põe o pé na porta e adentra nesses espaços que eles queriam que fossem espaços que negassem a participação das mulheres, a gente vai construindo uma felicidade muito guerreira. A gente vai carregando a alma na palma, a gente vai carregando nas nossas palmas a alma, e tem um compromisso muito grande com a coragem. Eu já vi muitas mulheres enfrentarem na Palestina, enfrentarem o opressor com muita coragem, em todos os espaços, nos comitês que foram organizados para enfrentar o colonialismo britânico, para enfrentar a opressão israelense, enfim, e que continuam com muita altivez. A coragem é como coisa de nascença para as mulheres, penso eu. E as mulheres, na sua maternagem, eu já vi muita mulher enfrentar, que pegar traficantes pela garganta, enfrentar em defesa da própria vida. Por isso, eu diria que nós estamos em processo eleitoral no Brasil, e é muito importante que a gente diga que lugar de mulher é onde ela quiser, e que a gente quer assumir todas as tribunas, todas as falas, todas as canetas que decidem, e não queremos abrir mão do batom. Portanto, é com muitas trincheiras de luta, e é em nome de todas que já foram, é em nome de Margarida Alves, de Dandara, é em nome de Marielle Franco, que a gente segue dizendo: a sociedade só será democrática se nós tivermos equidade de gênero, senão não há democracia. E não se avança na construção de direitos se nós não avançarmos nos direitos iguais entre homens e entre mulheres. E eles resistem a isso. Resistem querendo tirar essa discussão de dentro da escola, resistem querendo culpabilizar as mulheres, desqualificar a atuação das próprias mulheres, com todas as culpas que querem jogar nos nossos corpos. E a gente diz: não, moço, os nossos corpos são nossos corpos, a nossa fala é a nossa fala, e a gente quer exercer uma condição que é peculiar dos seres humanos, a possibilidade de pegar a vida pelas mãos e de transformá-la, tendo consciência dela. E a gente faz isso, é uma segurando a mão de outra, e é uma puxando outra, e é ninguém largando a mão de ninguém. E ainda tem muita mão solta nesse país. Por isso, a minha saudação muito especial, Arruda, a minha saudação muito especial às mulheres palestinas que resistem, e que essa resistência não pode ser invisibilizada, porque, em grande medida, eles tendem a tirar a intervenção das mulheres dos livros e das falas. E nós vimos hoje como resistem as mulheres palestinas, resistem com poesia, resistem com luta, resistem nas trincheiras, resistem em todos os espaços, para que nós tenhamos uma Palestina livre e para que nós tenhamos o respeito a este povo que nos enche de coragem e nos ensina todos os dias, como durante a ditadura e hoje, com essa ditadura aos pedaços que nós estamos vivenciando, que é possível e é preciso resistir para que nós possamos construir uma sociedade onde o nosso chão não seja retirado de nós mesmos e onde nós sejamos oprimidos na nossa própria casa, seja pela violência doméstica, seja do nosso território, da nossa cidade, do nosso país, ser arrancado e ser dominado por quem quer nos oprimir, que é isso que o povo palestino vive nesse momento. Solidariedade profunda às mulheres e ao povo palestino, para dizer: a gente continua resistindo e a gente continua dizendo que nós voltaremos carregando
nas nossas palmas as nossas almas. Um abraço e muito obrigada pela possibilidade de estar aqui hoje. Um abraço grande, Ruda, pela luta e um parabéns pela luta e pela determinação. Prazer imenso. Passo a palavra agora para a deputada Ruda completar. Pede para ela ligar o som, o áudio. Assalamu alaikum, doutora. Pede para ela ligar o som. نطلب لك بس Eu passei a palavra para ela. إنه الصوت. مثلا زي ما هي عملت نفس السؤال اللي عملته للنائبة تاعت البرازيل إريكا كوكاي. ما هي النصائح التي تقدمونها للنساء في المجال النضال الديمقراطي في البرازيل أو في فلسطين؟ النساء اللي بدهن مثلا يقدموا أنفسهم مثلا في النضال الديمقراطي في البرازيل ولا في فلسطين. O som dela está desligado. الصوت مفصول دكتورة هدى. يعني اسمحوا لي أن أعقب قليلا على مداخلة السيدة النائبة التي أيضا أنا سعيدة جدا بهذا اللقاء معها، وإني أنا تعرفت على سيدة قوية ومثابرة مثلها. بداية لا يمكن لنا إلا أن نقول أن الاحتلال أصل مصائبنا ومشاكلنا وما نحن فيه نساء ورجال، والنساء أكثر تضرراً من الرجال في كل Em primeiro lugar, ela quis agradecer muito a deputada Érica Cocai, né, que ela ficou muito feliz em conhecer uma mulher forte como a deputada Érica. حتى نصنع نساء سياسيات وقويات ومشاركات وحاضرات. كيف لي أنا كسياسية أن أتحدث مع الجائعة التي لا تجد ما تأكل عن المشاركة السياسية؟ كيف لي أن أتحدث مع الشابة التي حرمت أن تذهب لمقاعد الدراسة بسبب الاحتلال، بسبب الفقر، بسبب الحصار المفروض على قطاع غزة من 14 سنة والمصادرة الأراضي ومصادرة الممتلكات وسحل النساء في الشوارع في الضفة الغربية؟ كيف أحدثها عن المشاركة السياسية وغير قادرة على أن تكمل مقاعد الدراسة؟ كيف لي للشابة الفتاة التي انزوت في غرفتها لأنها لا أفق أمامها، تخرجت من دراستها ولا عمل، لا مصدر لدخل، أيضا بسبب الفقر والحصار والاحتلال الذي يمنع طلبتنا من الوصول إلى جامعاتهم بالحواجز في الضفة الغربية، وهنا يحاصرنا يقتلنا، يبقينا كالحظيرة، حظيرة عفوا الحيوانات، يلقي لنا الطعام فقط وأقل والحد الأدنى من الطعام الذي يكفينا. Por exemplo, ela está falando que em relação a primeira questão que é mais difícil para as mulheres na Palestina seria realmente a ocupação, né? A ocupação israelense. Muitas vezes a mulher palestina ela deixa de estudar justamente pela questão da pobreza, pela questão da ocupação, né? E, por exemplo, uma mulher jovem palestina, às vezes ela se forma e ela se forma na faculdade, na universidade e não consegue encontrar um emprego, não consegue acompanhar a sociedade justamente pela pobreza e pelo bloqueio, que muitas vezes, sempre, por exemplo, até questões como comida, medicamento, é completamente censurado, né? Como a gente sabe nessa questão que está vivendo a faixa de Gaza há mais de 15 anos. شاركنا في البرلمان، اعتقلت جميع النائبات في الضفة الغربية من حركة حماس والجبهة الشعبية، 4 نائبات، خرجت 3 من حركة حماس وبقيت النائبة في الجبهة الشعبية خالد الجرار. هذه التجربة تعطي انطباعا سلبيا للنساء، أنه طالما العالم لا يستطيع حماية نتائج الانتخابات ولما المشاركة السياسية؟ أنا أقول المرأة الفلسطينية ينقصها الوعي، هذا الطفل. Acho que posso continuar, não sei se...
هذا الطفل الفلسطيني والشاب الفلسطيني الذين يواجهون الدبابة وآلة الموت بالحجارة، من صنعوا؟ صنعته امرأة واعية فاهمة تعرف جيدا ماذا تزرع في عقله في قلبه في وجدانه. الطفل الفلسطيني ينشأ وهو على استعداد للتضحية بكل شيء مقابل حقه، مقابل أرضه، مقابل كرامته. يوميا لدينا أطفال صغار بعمر الزهرة يلقي حجارة على الاحتلال، أو يذهب بسكينه، سكين المطبخ، سكين الفاكهة، يريد أن ينتزع حقه من هذا المحتل. من صنع هؤلاء الأبطال؟ صنعتهم المرأة الفلسطينية الواعية المدركة. أنا أقول عندما يكون أول منتدى أو أول اتحاد الفلسطينيات وفي نابلس أيضا، هذا الحكي من العشرينيات القرن الفائت. المرأة الفلسطينية أنا أقول لكم هي من الوعي. لا أقول أن واقعنا الاجتماعي الفلسطيني مثالي، ولكن أقول بسبب هذا الاحتلال نحن نعاني رجالا ونساء. لابد أن يزول الاحتلال ويكون هدفنا جميعا رجال ونساء أن نناضل بنزيح هذا الاحتلال. الآن الرجال لا يعطوا النساء كل شيء على أننا لابد أن نحصل الحقوق، لابد أن نقاتل لنصل إلى Ela quer dizer, por exemplo, que a mulher na sociedade palestina, a mulher na sociedade de uma maneira geral, ela é metade da sociedade. Ela tem que ter seus direitos. Por exemplo, uma criança palestina que vai e joga pedras nesses canhões israelenses da ocupação, quem é que criou essas crianças? Quem é que plantou no coração deles e na mente deles a resistência? São grandes mulheres que estão por trás dos seus familiares e da sua resistência, elas que estão fazendo a sociedade. Mas na questão da ocupação israelense, homens, mulheres e crianças estão sendo tirados os seus exemplos. Ela quer continuar em relação, por exemplo, agora a sociedade palestina de uma maneira geral não é um grande exemplo, como todas as sociedades do mundo, onde as mulheres enfrentam inclusive misoginia, patriarcado, que muitas vezes estão sendo revistas todas essas questões com o objetivo de manter e conquistar os direitos das mulheres na sociedade, que é o seu direito, não porque alguém permitiu, e sim porque é seu direito na sociedade de uma maneira geral. دكتورة؟ تفضل. ماشي. أنا أقول إنه نحن نواجه احتلالا شرسا للأسف لا يحترم لا مواثيق دولية، حتى تلك المؤسسات الدولية التي تدعي أنها تحمي النساء وأنها يعني تدافع عن حقوق النساء. أين موقف هذه المؤسسات منا والنساء؟ يعني تهدم بيوتها فوق رؤوسهم في الحروب. أين من قضايا المرأة الفلسطينية تقف على بيتها والاحتلال يهدم حلمها ويهدم كل ذكرياتها في هذا البيت؟ أين الاحتلال منا ونحن نحاصر نجوع؟ النساء أكثر المتضررات من الحصار، لأنه الوضع الاقتصادي أول، لأن الحلقة الأضعف في أي مجتمع المرأة هي أول من يعاني بسبب الفقر والحصار والملاحقة. أين هي من شاباتنا وشبابنا اللي يضيع مستقبلهم؟ هذه المؤسسات الدولية التي تقف تتفرج على المرأة الفلسطينية وهي تدعي أن وهي تعاني في كل يوم من أيامها. الأستاذة أريكا تقول أنها تمنع أن تولد في المستشفيات. لا، الأسيرات ولدت وهي مكبلة اليدين والرجلين. الأسيرات تمنع أحيانا من الزيارة. الأسيرات تفتش تفتيشا عاريا وتوضع لها الكاميرات، تحرم من الخصوصية. الأسيرات تحرم من الرعاية الصحية. أسراء جعابيس التي تعاني حروقا في كامل جسدها تحرم العلاج. النساء الأسيرات يحرمن أبسط حقوق. أنا أقول أننا بحاجة إلى يعني تعاضد النساء، كل نساء العالم مع المرأة الفلسطينية ليقفوا معها، لأنها كما قلت لا ينقصها الوعي بدورها، ولكن ينقصها الدعم، مساندة، ينقصها من يفكر في فك حصارها، يفكر في أسرانا، يفكر في أسيراتنا الموجودات في السجون. طيب خلينا نترجم.
ela está falando, por exemplo, que nós enfrentamos uma ocupação muito grave e muito opressora, né, em relação aos direitos de todos na sociedade, principalmente das mulheres, que sempre são as mais afetadas na ocupação. Tá? Em relação ao que a deputada Érica Cocai falou sobre a questão lá de 2002 a 2004, sobre as mulheres palestinas que não puderam nem ir no hospital, por exemplo, as mulheres prisioneiras palestinas que estão nas suas prisões, elas dão à luz ali mesmo. Muitas vezes, as mulheres palestinas, elas perdem totalmente a sua intimidade, a sua questão de sua privacidade, né? Elas são proibidas de coisas mínimas, como comida, como água, as prisioneiras palestinas, que estão nas prisões israelenses hoje. Cadê os direitos humanitários do mundo, como, por exemplo, a ONU, que prega, ou tantas, vamos dizer, grupos que pregam os direitos das mulheres? Por que não estão lutando por que se esquecem das mulheres palestinas que estão nas suas casas, e às vezes essas casas são bombardeadas e toda a sua casa cai em cima da sua cabeça? Todos os sonhos que ela criou ali naquela casa é demolida. Todos os seus sonhos, toda a sua vida, toda a sua lembrança é completamente demolida pela questão da ocupação. يعني أما فيما يتعلق بواقعنا الاجتماعي الفلسطيني فأنا أعتقد أن نحن لا نختلف كثيرا عن واقع النساء، يعني وإن كنا يعني شاركنا نحن كنساء فلسطينيين مبكرا في العمل السياسي والعمل العسكري المقاوم ضد الاحتلال عن بقية مثيلاتنا من العربيات، لكن هذا لا يعني أننا يعني راضون عما وصلنا إليه. أنا على يقين أن بحاجة إلى مزيد من النضال لتوسعة مساحة مشاركة المرأة، وأنا أقول هنا يعني المجتمع إلى حد ما يعني يضع العراقيل الثقافية، ولكن لا أكون منصفة. هذه العراقيل أعود وأقول سببها أن الواقع الاقتصادي في فلسطين يجعل الاهتمام المرأة بالعمل السياسي متأخرا عن اهتمامها بتحصين أو بسد حاجة بيتها للطعام والشراب وغيره. فنحن توسعة مساحة المشاركة بحاجة التسلح بالمعرفة ومعرفة الحقوق تماما، حتى عندما نقاتل عن معرفة بهذه الحقوق ونطالب بها بوعي واقتدار. دعم أيضا يعني لابد أن يعني الإعلاميات والمؤسسات الإعلامية لابد أن تبذل جهدا في إبراز نماذج من النساء الناجحات، نماذج من النساء السياسيات البارزات، نماذج من النساء عضوات رئيسات مجالس بلدية، رئيسات نقابات، مجالس طلابية وغيرها، لأنه تغيير ثقافي يحتاج إلى تراكم خبرات وتراكم إنجازات وتراكم نماذج لصناعة وعي جديد لدى الناس بأنه ليس فقط المرأة قادرة، بل أي عدم مشاركة المرأة هو خسارة كبيرة للمجتمع بأسره. أيضا نسائنا أثناء تربيتها حتى لأبنائها. طيب أعطيك فرصة الترجمة. ماشي. Por exemplo, ela quer dizer assim, ó, agora em relação à sociedade palestina. A sociedade palestina, como de uma maneira geral, agora fora a ocupação, por mais que a mulher palestina ela tenha participado desde muito cedo da resistência, das questões antes das outras mulheres árabes, as mulheres ainda sofrem um patriarcado e uma misoginia, tá? Precisa realmente ser lutada, precisa lutar contra essa questão. As mulheres palestinas, de uma maneira geral, elas ainda precisam ter mais os seus direitos na questão da política, no parlamento, né, para poder realmente ajudar a sociedade a crescer. Na verdade, a sociedade que proíbe as mulheres de estarem, de acompanharem a sociedade, de estarem junto da sociedade, é essa sociedade que perde. É essa sociedade que perde, de proibir as mulheres de estarem onde elas têm que estar, junto dos homens. Não há necessidade de ser melhor, mas tem que ter os mesmos direitos iguais, junto dos homens.
onde elas consigam lutar por todos esses direitos juntos. Uma sociedade que proíbe as mulheres dessas questões é uma sociedade que está perdendo e está ficando para trás. Queria já agradecer a todos vocês que estão nos acompanhando. Essa é a nossa live sobre a resistência das mulheres, né, seja na Palestina como no Brasil. Gostaria de aproveitar e pedir para que vocês curtam a página do Ibraspal no Facebook, e temos também o canal no YouTube, que é o canal todas as nossas lives vão para este canal, e seria bem bacana que vocês pudessem compartilhar, porque tem muito conhecimento, já tivemos várias lives interessantes como essa que nós estamos participando hoje. Eu vou pedir para a deputada Ruda e para a deputada Érica fazerem a fala final, e já agradecendo muitíssimo esta conversa, agradecendo muito essas palavras de resistência a todas nós mulheres. Eu acho que isso preenche a nossa vida, né, de uma mulher que não luta. A gente costuma dizer que a beleza está na luta, e nós continuamos na luta, né, seja muçulmanas ou não muçulmanas, sejam negras, brancas, né, de todas as classes sociais. Eu acho que os marcadores sociais da diferença, de certa forma, está falando do nosso gênero cada vez mais, e a gente precisa assumir essa luta de resistência pelos povos, pelas minorias, né? E eu gostaria de agradecer muitíssimo novamente a deputada Ruda, né, nesse horário tão adverso para ela, tão tarde aí em Gaza, e a deputada Érica pela essa participação, e pedir desculpa a todos que estão aí, que nos acompanham semanalmente, né, desse problema que a gente teve técnico, mas felizmente a gente conseguiu unir essas duas mulheres maravilhosas, né, e poder fazer essa discussão bem bacana. Então, acho que mais 2 minutinhos para cada uma, e a gente encerra mais essa live do Ibraspal, e agradecendo ao presidente, ao vice-presidente, em nome deles, em nome de toda a equipe do Ibraspal, a presença dessas mulheres maravilhosas. هدى. دكتورة هدى، هي هسه بدنا مثلا اللايف تخلص تقريبا يعني وأنا خلصت تقريبا، بس في كان بدي رسالة أحملها أو يعني طيب. أوجهها. طيب هي حكت يعني بتقدروا كل واحدة عندها مثلا دقيقتين تقدر تحكي اللي بدها آخر شيء. يعني أنا في هذه الفرصة الجميلة التي سنحت لي اليوم أتوجه بالتحية لكل الشعب البرازيلي وكل أحرار البرازيل، ويعني ما أطلبه لأجل الشعب الفلسطيني الذي ما زال متمسكا بحقه، ولا زال عنده الاستعداد للتضحية بكل ما يملك في سبيل الحصول على حقه في أرضه ووطنه ومقدساته، لأجل الحفاظ على كرامته، لأجل دحر هذا الاحتلال. يعني نتمنى يعني بداية أن تحافظ البرازيل على موقفها الرسمي الداعم للقضية الفلسطينية، الأقرب لنا في المحافل الدولية من خلال ضغط البرلمان والمؤسسات المجتمع المدني والنشطاء ويعني المؤثرين على حكومتهم، ليظل موقفها أقرب للشعب الفلسطيني ولحقوقه، ويعني بالذات في قضية نقل السفارة وغيره. يعني شاهدنا كيف أثمر الجهد في ثاني الحكم عن نقل سفارتها إلى القدس. نتمنى أن يستمر هذا النضال في سبيل أن يظل موقف البرازيل الرسمي داعما لقضيتنا الفلسطينية. ثاني شيء، أتمنى أيضا أن يكون هناك جهد رسمي وشعبي وبرلماني وقوي في اتجاه فك الحصار عن قطاع غزة. نحن نعاني كثيرا بسبب هذا الحصار، يعني نحارب بقوت أو أطفالنا، بحليب صغارنا، بدواء مرضانا، نحن لا نجد أقل القليل لغزة. أيضا يعني أتمنى أن يعني تنشط جمعيات أو حملات المقاطعة للاحتلال في بلدكم، وأن تستمر هذه الحملات في عملها الدؤوب والنشط في توسعة مساحة المقاطعة الاقتصادية والثقافية والرياضية وكل أشكال المقاطعة للاحتلال، لأنه هذه المقاطعة هي التي تفضح الاحتلال وتضعف موقفه الدولي، وهي التي تدعمنا وهي التي تقوينا وتمنحنا المزيد من القوة في مواجهة الاحتلال. أيضا أتمنى من النائبة البرلمانية العزيزة
يعني لو تمكنت من تشكيل وفد برلماني حقوقي وزيارة أسيراتنا داخل السجون الإسرائيلية، لأنه صراحة معاناتهم لا يمكن وصفها، هم يعانون معاناة أبعد ما يكون عن أي مسمى لحقوق إنسان داخل هذه السجون، بالذات الآن في ظل كورونا والإهمال الصحي لكل الأسرى في سجون الاحتلال، وبالذات الأسيرات التي تتضاعف معاناتهم عن معاناة الأسرى بفقدهم لأبنائهم ولأحبابهم ولأزواجهم في داخل الأسر. أتمنى يعني أن نجتمع يوما عندكم في البرازيل أو عندنا في قطاع غزة، ويكون لكم لقاء مع نساء غزة ونساء فلسطين بشكل عام. هذا اللقاء أنا أعتقد أننا كنساء في العالم نحتاجه لنكون لكل النساء يحتذى بها أننا كنساء قادرات ومتمكنات، وبإمكاننا أن نصل وننجح ونقدم أفضل من كثير مما يتوقع الآخر منا. وشكرا لكم. Primeiramente, أيضا صغيرة لها علاقة بالعمل الإعلامي، يعني أتمنى أنه لو وسائل الإعلام في بلدانكم أو المحطات الإعلامية المستضافة عندكم تهتم بقضية في البعد الإعلامي والحقوقي للشعب الفلسطيني، بحيث أنه الآن أنتم حكوماتكم تبتعد قليلا عن الموقف الداعم للقضية الفلسطينية، ونحن لا نريد أن يمارس تضليل لوعي الشعب ويمارس إعادة صياغة وعي الأجيال في البرازيل بما يضر بقضيتنا الفلسطينية. نتمنى أن يعني وسائل الإعلام طرفكم أن تجتهد في التبشير بالقضية الفلسطينية والحديث عن عدالة القضية الفلسطينية وفضح الاحتلال وجرائم الاحتلال بحق الشعب الفلسطيني. Primeiramente, ela queria agradecer a doutora Franci Rose, a Erika Cocai e a todos os brasileiros e todas as brasileiras do Brasil, né? Agradecer profundamente, que ela se sente muito honrada de ter participado dessa live e falado com o povo brasileiro. De uma forma geral, o que ela quis dizer é que o povo palestino ele ainda, para não esquecerem do povo palestino, que ele está agarrado à sua cultura, está agarrado às suas mesquitas sagradas e igrejas também, de todas as formas possíveis. E também, o que ela quis dizer é que o Brasil sempre foi um grande apoiador da causa palestina, e que queria muito que o Brasil voltasse a essa posição. Por exemplo, nós palestinos e nós irmãos brasileiros e brasileiras usássemos a mídia de uma maneira geral para poder falar a questão palestina, para poder falar a verdade do que está acontecendo lá e tudo que está acontecendo naquela questão da faixa de Gaza, na Cisjordânia, também em relação a que a gente um dia, quem sabe, possa visitar a faixa de Gaza e ter uma grande entrevista com várias mulheres ali do parlamento, mulheres fortes, mulheres que são líderes, né? Como ela queria um dia, quem sabe, vir visitar o Brasil e conhecer todas as mulheres aqui que são referências e modelos de tudo que a gente falou hoje em relação à resistência. Inshallah. Diga a ela que, inshallah, um dia eu e a deputada Érica vamos visitá-la em Gaza. E todas as outras mulheres da resistência brasileira. Inshallah. inshallah هيجي يوم هي والدكتورة نائبة إريكا يزوركم في قطاع غزة إن شاء الله وكل النساء البرازيلي التي Antes que eu me esqueça, o presidente do Itaú, Ahmed Shahada, mandou repassar as saudações à deputada Ruda e à deputada Erika Cocai e agradecer em nome do Instituto. Então, eu queria agradecer ao Embrascop a oportunidade de estarmos fazendo essa discussão e mostrarmos a unidade que há na luta para que nós tenhamos uma sociedade onde não haja dor em sermos mulheres, né? Onde nós possamos assegurar todos os direitos. A discussão e a luta por equidade de gênero, ela não seja aqui no Brasil, seja na Palestina, em qualquer lugar desse planeta, ela não é uma discussão menor, penso eu.
ela é uma discussão absolutamente fundamental para a gente construir relações que sejam relações onde nós não tenhamos a violência enquanto norma. Eu penso que aqui no Brasil, mais de 50% da população é uma população feminina e que vive toda sorte de violência de gênero. E veja, se você desumaniza mais de 50% da sociedade, você cria a desumanização como padrão, e você vai criar na desumanização um processo de naturalização. Aliás, nós temos um governo no Brasil que tem feito uma política da morte, né? Tem naturalizado as mortes e tem naturalizado o ódio, e tem transformado o ódio enquanto um instrumento ou uma metodologia política. Então, por isso, tenho uma absoluta convicção de que as lutas para que nós tenhamos uma sociedade com equidade de gênero, ela é estruturante. Sem ela e sem avanços nessa perspectiva, a gente não consegue construir, de fato, uma democracia ou um país onde nós possamos viver plenamente uma humanidade que pressupõe liberdade, pressupõe diversidade, pressupõe afetividade. E me solidarizar mais uma vez com o povo palestino e falar que a deputada Ruda tem razão ao dizer que as crises e as opressões, elas atingem de forma diferente os corpos, não é? Elas atingem de forma mais profunda, as próprias mulheres. É como as balas atingem de forma mais efetiva os corpos negros, também as algemas atingem mais os corpos negros, é como se nós tivéssemos o ferro dos grilhões das senzalas substituído pelo aço das balas e o aço das algemas. Por isso, nos mesmos corpos, dirigida aos mesmos corpos. Não tem bala perdida neste Brasil. Então, portanto, assim, saudar muito a resistência das mulheres palestinas, que é uma resistência muitas vezes invisibilizada, dizer que a luta contra a opressão, ela é estruturante, e é estruturante também a luta contra a desigualdade de direitos entre homens e mulheres, como é também estruturante a luta por equidade de gênero. Então, portanto, a sociedade só é livre se tivermos todos os seres humanos vivendo da mesma forma a nossa humanidade. E essa lógica patriarcal que está presente no Brasil, está presente também na Palestina e que está presente em tantos lugares deste planeta, ela precisa ser enfrentada e com a compreensão de que a luta pelos direitos, ela é indivisível e, ao mesmo tempo, ela é universal. Então, a nossa solidariedade, o que acontece com o povo palestino, o que acontece com as mulheres palestinas, com o povo palestino, também diz respeito a cada uma e cada um de nós que aqui estamos. Infelizmente, o Brasil perdeu o protagonismo que tinha na busca, inclusive, de resolução de vários conflitos que envolviam outros povos e outros países. Então, para nós, a solidariedade ao povo palestino é absolutamente fundamental e que nós temos que expressá-la todos os dias. E é preciso que, cada dia que passa, nós possamos divulgar mais o que está acontecendo naquele território. O que está acontecendo com o povo palestino. Como são oprimidas as mulheres pela opressão israelense, como são oprimidas as crianças, uma opressão israelense, e que precisa ser combatida, como precisa também ser combatido todas as desigualdades, combatidas todas as desigualdades entre homens e mulheres e todas as desigualdades de direitos que ainda permeiam e perpassam os nossos tecidos sociais. Muita solidariedade às mulheres e muita solidariedade ao povo palestino. E, obviamente, que eu e a França, nós vamos levar também o Abed para que ele possa ir traduzindo o logo que seja possível na faixa de Gaza. E será sempre bem-vinda, deputada Ruda, aqui entre nós. Um abraço grande e, mais uma vez, parabéns ao Ibraspal por ter realizado e por estar realizando tantas discussões tão importantes de proximidade entre o povo brasileiro e o povo palestino. Povo de luta. Bom, para quem nos acompanhou, eu só queria ler aqui, agradecer os comentários, gente que escreveu, salve a live vai ficar salva, tanto na minha página como na página do Ibraspal, no Jornalistas Livres, depois a gente vai tentar colocar no canal do YouTube, sigam as nossas páginas, tem aqui comentários,
vocês são maravilhosas, que live linda, que live incrível, adoramos a live, as Mulheres Unidas jamais serão vencidas, vários elogios, e nós agradecemos muitíssimo, acompanhem a nossa página, na próxima semana a gente retorna, e vocês vão seguindo aí, eu queria agradecer imensamente a Ruda, a deputada Érica, meu coração sai daqui, o Ahmed Shahada me escreveu agora, você deve estar muito feliz, estou muito feliz, porque é uma das coisas que eu venho discutindo sempre dentro do grupo do Ibraspal, é a importância da mulher, em todos os lugares, na linha de frente, atrás, no meio, em qualquer lugar onde ela queira estar. É extremamente importante isso, e eu acho que vocês duas são exemplo dessa luta. Eu me sinto honrada de ter mediado, né, aqui, mais ou menos, dessa loucura que foi, mas agradeço muito, né, em nome do Instituto, e espero revê-las novamente para uma outra live, né, para uma outra discussão. Vamos estar aqui já anotando para retornar, né, fazer outras discussões com a gente. Boa noite a todos, muito obrigado pela audiência, e compartilhe essa live, quem não pegou desde o comecinho, vale a pena rever, vale a pena repassar para os amigos. Boa noite, obrigada. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.